Olha lá, segura, velho. Davi, segura, segura lá, Davi. Dá na boca dele. Chega. Tem que virar ela pra cima. Virar ela pra cima. Vai, vai virar aí, ó. Vai lá, filho, na porta lá. Tem que pôr lá dentro, lá, todo mundo lá dentro. Pera aí. Vem cá, Davi. Vai lá, Davi. Vai lá. Vai lá, Davi. Vai lá, dá de mamada. Ah, mãe. Vem, Marcelo. Vem todo mundo. Ô, Davi. É aqui, rapaz, você sabe. Você não é família, não tem medo. Dá pra ele aí, tio. Marcelinha não tem, Davi. Vai lá, Davi, não precisa ter medo do cavalo, não. Ele só quer mamadeira, Davi. Aí, Marcelo. Vai lá, Davi. Pra cima, Davi, vira ela, isso. Vai levantando, levanta. Ele já quer tirar o leite.